tem que ser um jeito mais fácil mesmo, né? Você desce de um trem, você pega outro trem. É, mas a gente desceu de um trem, tivemos que subir e passar num... Aquele trem de dois andares, sabe? Que é bem legal. Tá bom, pessoal? Bom, gente, aqui eu tô mostrando pra vocês o vagão na parte de cima, né? Essa escada que dá acesso à parte de cima. E aqui a gente tá na primeira classe, né? Esse trem eu peguei uma conexão em Lille, na França, né? Vocês podem ver, é um trem assim relativamente confortável, né? O assento é bem confortável, é tecido meio, como é que fala, meio veludado. Não era um trem muito novo, mas ele é bem confortável. É isso. Se vocês estão gostando desses vídeos, dá um like aí no vídeo, curte, compartilha, tá bom? E agora a gente vai começar, após esse vídeo, com a nova série de Paris. Vem acompanhando o canal aí e vamos que vamos. Tá joia? Beijão pra vocês.